Lembra daquela história da dentista? Foi ameaçada, agredida fortemente pelo ex-companheiro? Pois é, o homem havia sido solto e ele foi preso. Novamente, você vê imagens da condução dele à central de flagrantes. E, inclusive, eu vou agora com a Mônica Novaes. Mônica Novaes vai chegar para trazer todos os detalhes dessa história, a atualização aprofundada para você. Boa noite, Mônica. Boa noite, Branquinho. Olha, o Pedro Márcio, né, de 28 anos, ele estava já considerado como um foragido desde o dia 5 de janeiro. Ele estava com a prisão preventiva e decretada, não se apresentou e agora foi preso. Acabou sendo preso por uma equipe do Batalhão Rural. Já estou aqui ao lado do Major Lima para falar mais sobre essa prisão. Ele estava sendo aí monitorado e estaria escondido em uma casa no setor Buriti Sereno, lá em Aparecida. Boa noite, Major. Como é que vocês acabaram chegando até aí? Boa noite a todos que nos assistem. Então, as nossas equipes encontravam serviço de patrulhamento, patrulhamento rural, quando recebeu essas informações, davam conta, né, do local onde Pedro Márcio, né, está foragido, estava se escondendo, né, região de Jardim Buriti Sereno, em Aparecida de Goiânia. Diante dessas informações, nós arquitetramos uma operação juntamente com o serviço de inteligência e passamos a monitorar a residência até que conseguimos localizá-lo e fazer a sua prisão. No momento, exatamente, ele encontrava-se sozinho nessa residência no setor Buriti Sereno, em Aparecida de Goiânia. Mas era uma casa que ele alugou, morava alguém lá e só no momento ele estava sozinho. A informação que a gente tem também é que ele tem uma atual namorada e que ela, talvez postagens dela pudessem também já estar levando a esse paradeiro. Isso, ele, essa ex-namorada, né, a ex-companheira dele, que também foi vítima de agressão, uma de prisão em decorrência das agressões, das ameaças contra ela, ele descumpriu medida judicial. Então o juiz decretou a sua prisão. Ela vinha denunciando as práticas ameaçadoras dele, né, nas redes sociais. E isso também ajudou, né, a chegar às informações que levasse ao seu paradeiro. Qual foi a reação dele ali no momento? Ele tentou reagir? Ele negou o crime? Não, ele negou o crime, né? Diz que isso é coisa da mulher dele, alguma coisa nesse sentido. Mas ele foi cooperativo, não reagiu. Foi tranquilo, está sendo conduzido nesse momento. A última vez que falei com a equipe, estava no IML de Aparecida, passando por exame de corpo de delito, e seria apresentado ao 4º DP de Aparecida. Então, muito obrigada aí pelas informações, né? A polícia também repassou aí imagens onde ele ostenta a arma de fogo. Já são 5 passagens pela polícia, além dessa situação pontual com a dentista, né, a Camila Malaquias. Ele tem aí também porte ilegal de arma, disparo de arma de fogo, violência doméstica e ameaças contra outras ex-companheiras, viu, Branquinho? Vai ter que responder, vai ter que responder. Muito obrigado, Mônica. Agradeça também ao pessoal do Batalhão Rural, toda a Polícia Militar. Está sendo muito interessante. Se um dia foi diferente, agora as polícias, inclusive Polícia Civil e Militar, trabalham juntas e as diversas frentes da Polícia Militar trabalham para cumprir o serviço. Inclusive, eu vou continuar nessa história. A vítima, a Camila Malaquias, a dentista Camila Malaquias, está aqui comigo e a gente vai falar sobre essa prisão de hoje. Eu sei que você estava muito preocupada, não só por você, mas também pelas suas filhas, por esse homem estar solto, por tudo que poderia acontecer. É claro que é uma prisão preventiva durante o curso do processo, mas você se sente aliviada, Camila? Boa noite. Boa noite. Sim, né? O sentimento que eu tive desde que o policial me avisou que tinham conseguido prender ele foi de alívio e de paz, porque até então eu não estava conseguindo ver as minhas filhas, então hoje eu vou encontrar elas, né? Então eu tô até feliz com essa questão, porque eu tô com saudade das minhas filhas, eu quero voltar a ter minha vida normal. Então, realmente, o sentimento que eu tive foi de paz e de alívio e de agradecimento. Eu fiquei muito grata com o Batalhão Rural, né, com a forma como eles agiram para conseguir prender ele. A PM de Goiás, né, a gente estava aí com um sentimento de impunidade muito grande. Quando o Ministério Público tinha pedido para revogar a prisão, eu tinha ficado muito abalada, com muito medo. Mas, graças a Deus, o juiz negou. E agora ver ele sendo preso, para mim, é um alívio. Como eu já disse, eu não sou uma vítima isolada, né? Ele tem várias outras vítimas, então acho que está na hora de pagar o que ele fez com todo mundo.
Camila, como você bem disse, né, o titular da ação penal é o Ministério Público. E aí, ali a defesa dele tinha colocado um monte de medidas que ele cumpriria para se evitar a prisão, porque a prisão é a última instância da coisa, e aí o Ministério Público concordou. Você acha que mesmo com todas aquelas medidas de não se aproximar e aquela coisa toda, ele, o Pedro, né? O Pedro ainda assim causava risco? Você tinha medo? Eu tinha medo dele porque eu convivi com ele muito tempo e eu sei das coisas que eu ouvi, que eu passei. E como eu já disse, eu não sou uma vítima isolada, né? Ele deu tiro num carro que tinha duas crianças. E isso tá aí em todos os sites para qualquer um ver. Isso foi em 2019. Então por que que comigo ele não teria coragem de fazer alguma coisa? Eu não acho que o Ministério Público, assim, né? Não é a minha função julgar isso, é da Justiça. Mas eu fiquei muito, muito mal quando eles tinham... decidido por isso, porque, como eu disse, eu não sou uma vítima isolada, ele já provou que ele não consegue ficar em sociedade. E o que eles alegaram, né, os advogados, é a questão do problema psicológico que ele teria. Mas uma pessoa que tem problema psicológico conseguir tirar um porte, não sei como fala, de arma legal, ir lá e comprar arma e ter carteirinha para transportar essa arma, uma pessoa que passa num teste psicológico desse, a gente já sabe que não tem problema psicológico nenhum, né? Na verdade, é porque gosta de agredir mesmo, gosta de ser ruim. O que você espera que aconteça, no caso, que seja feita a justiça, e deixa uma mensagem aí para quem está assistindo a gente. Eu espero de todo o meu coração que dessa vez ele pague tudo o que ele fez, porque como eu disse, não sou só eu, ele fez várias coisas com várias outras meninas que não têm coragem de se expor, mas que me ligaram, porque ele tem vídeo íntimo de todas as meninas, todas têm muito medo dele. Eu espero que ele pague e as mulheres que sofrem algum tipo de agressão, que não se calem, que procurem a justiça, porque vocês não estão sozinhas e eles não mudam, as agressões só vão ficando piores. O meu relacionamento do começo até o final foram só piorando as agressões. Eu tenho certeza que se eu não tivesse conseguido parar isso, eu seria mais uma vítima de feminicídio. Então as mulheres ficam meu alerta que eles não mudam, as agressões não param, na verdade só vai piorando. E as estatísticas só corroboram pelo que você está falando. Parabéns pela coragem de denunciar, de sair disso, e se precisar de qualquer coisa, né, a Record TV Goiás, aqui o Cidade Alerta, é uma porta aberta na defesa de todas as mulheres, na defesa da sociedade em geral. Obrigado, doutora Camila. Valeu, grande abraço.